modalidade, ela se chama Honey Class, tá? Que é uma modalidade de corrida. A gente consegue estar botando nossos alunos que não têm o costume de correr, que têm aquela vontade de correr, a gente consegue estar trabalhando com eles aqui em nossas esteiras, tá? É, a sua frequência cardíaca, a sua corrida, e a gente consegue oscilar essa velocidade, trabalhando sempre com eles a velocidade de acordo com cada aluno. Um dos maiores benefícios dessa modalidade é estar na queima de gordura, justamente por conta dessas três velocidades que a gente trabalha, que é a velocidade fácil, a moderada e a máxima, certo? Então, a gente consegue elevar a frequência cardíaca do nosso aluno bem lá em cima e consegue ficar oscilando. Então, ele vai passar um minuto com uma frequência alta, depois um minuto numa frequência mais baixa, e com isso acaba tendo uma queima de gordura bem maior e um aumento da resistência cardiorrespiratória e cardiopulmonar do aluno. É, a nossa aula de Honey Class, uma modalidade nova aqui da Trainer Club, ela está disponível, tá? Para quem quiser participar, lembrando que qualquer pessoa pode participar, certo? Independente da idade, independente de que você tenha um problema ou não no joelho, até porque a gente, antes do nosso treino, a gente faz um treino de mobilidade, de estabilidade de joelho, de tornozelo, para evitar essas lesões durante a corrida, que eu queria inclusive ressaltar que é algo que é muito importante que se faça antes de qualquer atividade física, certo? Procure uma pessoa capacitada para isso, procure uma pessoa onde vai lhe passar aquecimentos antes do seu treino, treinos de mobilidade para evitar futuras lesões. Então a nossa aula ela é toda terça-feira, às 11h20 da manhã, e toda quinta, às 5h20 da tarde.